Eu conheci ele no aniversário da Kelly. Eu sou tímida e ele é tão divertido, brincalhão. Era mais velho também, do terceiro ano. Durante os primeiros 2 meses foi tudo muito bom. Nas férias de julho ele foi passar um tempo no interior e a gente ficou se falando por WhatsApp. Um dia ele me mandou uma mensagem dizendo que estava morrendo de saudades e me mandou uma foto dele quase pelado. Eu me assustei, mas eu não estranhei muito, porque era bem a cara dele fazer aquilo. Só que ele pediu uma foto minha também. Disse que seria uma prova de amor. Eu disse não, mas ele insistiu tanto, tanto. Eu acabei mandando uma foto minha. Pois é. Engraçado, né? A gente sempre lê sobre essas coisas e acha que nunca vai acontecer com a gente. Foi horrível. A escola inteira viu. Eu fiquei sem chão, eu não conseguia mais confiar em ninguém. Eu me senti invadida. Eu já tinha visto algumas reportagens que algumas meninas até tentaram se matar por causa disso, e eu entendo por quê. A gente se sente tão culpada. Mas eu sei que meu único erro foi eu ter me apaixonado por um imbecil.